Olha o cara vindo aqui, ó. Hoje eu vou atirar nele, mano. O cara voou, mano. Ah, matei. Tinha outro aqui com ele, pô. Tava atirando nele. Cadê o cara que não sai dela de trás? O cara voou, mano. Acho melhor sair daqui da janela pra ir pra onde tu tá. Lógico, oxe, eu. Não atira não, deixa ele se matar. Não atira não, fica quieto. Tá perto. Desce não, deixa eu ver se eu consigo enxergar alguém daqui. Fica aí. Aqui não tem como ninguém me ver, não. Eu tô vendo onde jogar a granada ali. Eu tô procurando se eu vejo alguém. É o ninja mesmo, né, não? Os caras estão por ali, o carro tá parado ali, ó. Tenho certeza que os caras estão naquela casa ali da frente, doido. Certeza que os caras estão naquela casa ali, doido. Meu irmão, a gente tem que ganhar essa, viu? Eu sou o cara.
Foi em mim, mano. Só tem nove. Lá embaixo, lá embaixo. Tô vendo, tô vendo. Vem de bora correndo. Aqui na frente, ó. Não vai dar, não vai dar, não vai dar pra mim. Não vai dar, não vai dar. Cai. Tá bom. Isso não existe não, pô.